E aí, pessoal, tranquilo? Então, essa aqui é a nossa 15ª aula do curso básico de programação em Bash e é também a nossa última aula falando estritamente sobre o Bash. Nós já cobrimos todo o conteúdo programado para o nosso curso em relação à própria linguagem Bash, tá? Hoje nós vamos falar sobre funções e a gente vai encerrar esse conteúdo. A partir das próximas aulas, que ainda não acabou o nosso curso, eu vou lançar para vocês vários vídeos com aulas complementares. Nessas aulas complementares, nós vamos ver assuntos como a estilização do texto no terminal, cores, negrito, esse tipo de coisa, né? E vamos falar também sobre a integração do Shell com o ambiente gráfico através de diálogos como o IAD e o Zenit, ou também como menus suspensos, como o RoFi e o DMenu, que se integram muito bem com os nossos scripts em Shell. Bom, mas o assunto de hoje, para a gente encerrar esse nosso ciclo, é sobre funções. E funções são uma das coisas mais interessantes que tem para melhorar o nosso código. Elas realmente ajudam a organizar o código e tornar o código mais legível. Porque a própria estrutura, a própria sintaxe de uma função já leva a essa facilidade de leitura. Veja bem como é que é. Basicamente, a gente escreve a palavra-chave function e o nome da função. Ou escreve o nome da função e coloca, abre e fecha parênteses, né? Logo em seguida. Isso aqui, inclusive, pode vir sem espaço e com espaço. Não faz a menor diferença, pelo menos nessas versões, da versão atual do Bash. Tá? Um dia eles podem resolver que tem que ter espaço ou que não tem que ter espaço nenhum. Essas coisas mudam, tá? Fica de olho. Mas, de qualquer forma, essa aqui é a sintaxe. Elas também podem ser escritas em uma linha. Aqui, ó, nome, tá? Da função. Aí eu vou colocar isso aqui. Essas são chaves, né? Eu acho que eu vivo confundindo chaves e colchetes, vocês já repararam, tá? Mas essas chaves aqui são obrigatórias. Tem que ter espaço entre as chaves e os comandos, tá? Quando a gente está trabalhando em uma linha. Aí vem aqui, ó, comando 1, ponto e vírgula, a gente separa os comandos, né? Comando 2. Aí vem um monte de comandos e tem lá o comando N. Esse comando N, que é o último comando, ele tem obrigatoriamente que ter um ponto e vírgula no final. Então, essa aqui seria a sintaxe em uma linha. Seja assim com o abre e fecha parênteses, seja com a palavra-chave function. Dá na mesma. Inclusive, era aceita uma outra sintaxe onde a gente fazia function, nome e ainda colocava isso aqui. Na verdade, ainda é aceito, mas isso aqui é considerado já obsoleto. E a gente prefere ou function, nome ou simplesmente nome, abre e fecha parênteses. Um outro detalhe interessante aqui é que entre os parênteses, em outras linguagens de programação, a gente costuma colocar argumentos, né? Mas o que acontece é que no Bash esses dois parênteses aqui só servem para indicar mesmo que é uma função. Não se coloca nada dentro deles. Tá legal. Então vamos criar uma função aqui simples para a gente entender o conceito. Vou colocar aqui, ó, nome, opa, nome igual, vou botar aqui Goku, tá certo? Eu criei uma variável nome e coloquei Goku. E aqui eu vou criar uma função chamada oi. Oi, criei a função já existe aqui. O que que essa função faz? Nada. Eu vou mandar ela fazer alguma coisa. Eu vou mandar ela dizer echo oi. Eu sou nome. Vou colocar desse jeito primeiro. Não precisa de ponto e vírgula no final, nada disso. A gente está trabalhando aqui em várias linhas e a gente não usa ponto e vírgula para separar os comandos. Oi, eu sou nome. Se eu executar a função oi aqui no final do meu script, né, vou até colocar aqui para vocês saberem que é o fim do script, ó, exit 0, ele deve mostrar para mim, lá no terminal, eu executando, né? A mensagem oi, eu sou Goku. Vou até colocar uma exclamação, porque oi ou eu sou Goku
é uma frase de responsa, né? A gente tem que respeitar muito essa frase. Salvei, vamos testar aqui. Ponto barra, testes, funções. Até errei o nome ali, mas tudo bem, ficou Fucões, mas está ótimo. Tá lá. Oi, eu sou o Goku. Ok? Isso aqui já tem bastante assunto para a gente conversar. Veja bem, a variável nome foi reconhecida dentro da função. Isso já é o primeiro grande detalhe. Eu já falei sobre isso nas aulas sobre variáveis e eu disse que, a menos que a gente explicite o contrário, toda variável aqui no script ela é global. Tá certo? O que que significa global? Ela é visível para qualquer bloco de comandos dentro do script. A exceção é quando a gente explicita o fato dela ser local, ou seja, ela só é visível dentro de um bloco, quando a gente está trabalhando justamente com funções. Porque eu posso criar aqui uma variável local, chamada nome também. E dizer que o valor é a Bulma. Então, quando eu faço isso, essa variável nome aqui, que o bloco da minha função vai enxergar, não é mais a variável que está fora do bloco, ou seja, está no script, ou seja, ainda a variável global, e sim a variável local. A partir do momento que eu tenho isso aqui, essa palavra-chave local, essa palavra reservada também não é um comando, tá certo? Eu tô dizendo para esse meu bloquinho aqui de função que essa variável nome agora é uma variável local e ela tem esse valor, tá? Aí a gente pode comprovar isso dizendo, chamando a função oi, né? Que é assim que a gente chama mesmo. Em seguida, eu posso mandar ele fazer imprimir a mensagem: oi, eu sou nome. E esse nome aqui agora já é a variável global, tá? Vamos comprovar isso executando o nosso script. Se eu não escrever nada errado, deve mostrar duas mensagens para a gente. Vamos lá. Oi, eu sou a Bulma. Oi, eu sou o Goku. As duas frases foram exibidas. A primeira utilizando a variável nome local da função. E a segunda utilizando a variável nome global do script. Entendido esse primeiro ponto, eu queria mostrar para vocês que o fato da gente criar uma função não faz com que esses comandos sejam executados. Tá? Como vocês observaram, eu chamei a função oi aqui no meu script. Se eu não tivesse chamado, essa função jamais teria sido executada. Então vamos salvar. Eu comentei a chamada função, né? E vou executar aqui de novo, ó. Veja bem que só executou essa linha de comando aqui. O meu script não executou, não chamou em nenhum momento a função. Ainda sobre variáveis, o caso é o seguinte: nós podemos realmente trabalhar as variáveis globais dentro de funções, mas não é a melhor forma da gente fazer isso, tá? Isso pode causar muito problema, porque como a função é algo que pode ser chamada várias vezes pelo nosso script, ela pode acabar alterando de forma indesejada o valor de uma variável, ou ainda confundir na hora da gente ler esse script. Então, essa não é uma forma muito desejável, embora funcione. No nosso script aqui, com quatro linhas, não vai fazer a menor diferença usar a variável global dentro da função ou não. Mas, dentro de um script mais complexo, isso faz toda a diferença. Então, a gente tem que pensar em outras formas de passar valores para serem processados dentro de uma função. E o que a gente faz, então? Eu vou tirar aqui essa variável nome e eu vou colocar aqui a variável especial cifrão 1. Mas aí vocês vão me perguntar: mas pera lá, cifrão 1 não é aquela variável que captura o argumento, o primeiro argumento passado para um script? Exatamente, é ela mesma.
Só que, de uma certa forma, a gente pode comparar funções como sendo scripts dentro do nosso script. É um comportamento esperado. Então, eu poderia chamar a minha função da seguinte forma. Como eu chamaria um script na linha de comando? Tá? Oi. Aí eu venho com uma string. Eu sou, não, um nome, né, na verdade. Oi, Goku, tá? Então eu estou passando Goku aqui para a função oi como um argumento. E aí, no caso, internamente, dentro desse bloco da função, esse cifrão 1 é justamente o argumento passado para a função e não o argumento passado para o script. E eu posso comprovar isso, tá? Primeiro vamos executar do jeito que está esse script aqui. Vou salvar e vou executar. Teste funções. Oi, eu sou Goku. De onde veio o Goku? Daqui. É o argumento da função oi. Mas eu poderia passar uma função, Vegeta. Príncipe Vegeta. E ele mesmo assim continuou mostrando Goku. Esse argumento, que normalmente viria como cifrão 1 para dentro do meu script, não veio, porque o cifrão 1 que eu faço referência aqui é o que está dentro da função. Então, é apenas o argumento da função. E eu poderia mandar fazer um outro eco aqui para mostrar para vocês que o argumento cifrão 1 refere-se ali à função, e aqui nessa outra opção, oi, eu sou cifrão 1, vai se referir ao que eu passar para o script, no caso Vegeta. Vamos salvar isso e executar novamente teste funções. Eu sou com o argumento Vegeta. Então tá lá. Oi, eu sou Goku é o retorno da função. E oi, eu sou Vegeta é o eco feito no próprio script. Tá certo? Pegando o argumento cifrão 1. Mas eu não precisaria fazer isso aqui, né? Eu posso fazer. Já que eu tenho uma função para falar oi, eu posso fazer oi Goku e oi cifrão 1, que é o que eu passar aí sim para o meu script. Vamos ver como é que funciona. Deixa eu salvar primeiro, né? E agora, oi eu sou Goku, oi eu sou Vegeta. E ao mesmo tempo que a gente mostrou como é que funciona a passagem de argumentos para o script e para as funções, a gente também já demonstrou uma outra grande utilidade dessas funções, né? Porque eu poderia fazer oi, eu sou Goku, ou inclusive receber um argumento de fora e repetir a função aqui. A função oi, ela vai continuar sendo a mesma. O que muda é o argumento que eu passo para ela. Tá vendo? A gente economizou o repetir comandos. Eu não precisei digitar aquele eco, oi, eu sou cifrão 1, tá? Eu usei a própria função para fazer isso para mim. Basicamente, essa é a finalidade e o uso das funções. Eu poderia ser até um pouco mais completo. Vou colocar um caso um pouquinho mais real aqui, que seria o seguinte. Vamos fazer aqui um case, tá? Assunto da última aula. Cifrão 1 in. Vamos, sei lá, estou inventando agora, tá? Só vou fechar aqui primeiro para não esquecer. Exac. E vamos fazer aqui. Qual seria a primeira opção? Vamos pensar em números, tá? Vamos pensar em números. Número 1 seria nome igual a Goku, certo? Opção 2 seria nome igual a Vegeta. E opção 3 seria nome igual a Gohan, certo? E qualquer outro nome seria nome igual a anônimo, ok? Seria a opção padrão. Ou eu sou anônimo, tá certo? Muito bem. Depois de executado esse case, o que que a gente pode fazer? Oi, nome, certo? Então, eu poderia usar o menu select aqui antes do case e tal, mas não vem ao caso. Eu não quero fugir da ideia de vocês entenderem como funciona a função.
A função é aqui a nossa estrela. Por isso eu não estou fazendo exemplos mais completos. Muito bem, eu não salvei, né? Então agora eu vou fazer aqui, ó, teste de funções 1. Oi, eu sou Goku. 2. Oi, eu sou Vegeta. 3. Oi, eu sou Gohan. 4. Não tem nada. 5. Qualquer outra coisa. Oi, eu sou anônimo. Tá certo? Então, basicamente, é assim que funciona a função. Então, relembrando, criar uma função, como nós já vimos, não faz com que os comandos sejam executados, a gente precisa chamar a função. Segundo, detalhe importante, a função ela tem que aparecer no script antes do ponto onde ela é chamada. Tá? Se você fizesse a função oi aqui depois da chamada da função oi, esse aqui ainda não teria sido definido, então não aconteceria nada, tá? Daria erro, daria que o comando oi não foi encontrado. Relembrando que a lista de palavras aqui dentro das chaves deve obrigatoriamente ser separada por espaços, isso é outra coisa. Quando a gente está em uma linha, o último comando tem que ter ponto e vírgula. Isso também é importante lembrar. E, na hora de dar os nomes, aqui a gente tem que seguir as mesmas regras dos nomes de variáveis. Tá? Existem até algumas pessoas que gostam de convencionar, por exemplo, criar funções sempre com... Isso é de cada um, tá? Não é obrigatório. Mas sempre com underline na frente do nome da função, para evitar de confundir, por exemplo, eu quero fazer uma função que exibe, sei lá, uma listagem, né, de arquivos, e eu vou chamar de ls. Tá? Esse ls aqui já é diferenciado do ls do sistema por esse underline. Tá? Aqui já haveria confusão, mas não é obrigatório a gente colocar esse underline. Isso aí é apenas uma convenção que as pessoas utilizam. Tá? Se você conseguiu se achar um determinado padrão e seu padrão é legível o suficiente para outras pessoas que venham a ler seu código, está valendo, tá? Não se preocupe com isso. O que eu gosto é ser descritivo na hora de nomear uma função. Então, eu vou fazer uma função para copiar arquivos de A para B. Então, copia arquivos de A para B, sei lá. Não precisa ser tão descritivo assim. Eu posso fazer apenas copiar arquivos. E aí entra uma ótima prática, que é você comentar. Copia arquivos de A para B. Tá? E você diz o que a função faz. Isso aqui, quando a gente trabalha com funções especialmente, é muito útil. A gente já deve comentar o código normalmente, mas aqui fica mais interessante ainda, porque é um bloco que é executado totalmente fora do fluxo normal do nosso trabalho, tá? Do nosso script. Já falamos também que aqui não pode ter nenhum argumento, tá? O argumento ele é passado aqui, né? E é lido pelas variáveis especiais, cifrão 1, cifrão 2, cifrão 3, que são as variáveis posicionais, né? E agora falta a gente dizer como é que uma função do bash vai retornar valores para a gente. E o problema é que ele não vai retornar. A função do bash ela não retorna valores. Existe um comando que na verdade também é uma palavra reservada chamada return. Esse return ele pode vir com um número, e esse número ele pode ser capturado pelo script posteriormente. Porque ele equivale a quem? Ele equivale a um exit. O exit, se eu colocar zero aqui, eu posso ler depois, não no meu script, eu posso ler depois qual foi o valor retornado pela execução do script. Porque o exit faz o quê? Ele sai do script, mas ele grava o valor do status de saída. O return faz a mesma coisa, só que ele não sai do script, ele só sai da função. Tá?
Então, você poderia usar o return para retornar, por exemplo, o valor de uma operação aritmética. Eu poderia fazer aqui, ó. Sei lá. 2 mais 2, aqui, usando uma substituição de comando, tá? Eu vou colocar aqui uma função calcula, tá? E eu vou tirar tudo isso aqui dos nossos testes anteriores. Vamos ver aqui. Se eu não digitei nada errado, a função calcula deve retornar para mim a soma de 2 mais 2. E como é que eu pego o valor retornado? Da mesma forma que eu peguei antes, eu pegaria o status de saída de um programa, de um script, cifrão, interrogação. Eco, cifrão, interrogação, vai retornar para mim o status de saída do último comando, e o status de saída do último comando, no caso, foi a saída da função calcula, onde eu tenho o cálculo sendo feito de 2 mais 2. Vamos ver se isso funciona, né? Então, teste funções funcões 4. Então, de certa forma, eu tenho uma função retornando algo para mim. Não é da forma direta, ou seja, não é através de um retorno. Eu não posso fazer aqui algo do tipo eco, vou botar aqui, ó, eco calcula, porque vou mostrar para vocês o que vai acontecer. Tá aqui, ó. Ele vai me retornar calcula. Então eu não tenho como fazer isso. Nem poderia fazer assim, ó. Teste igual a calcula, tá? Porque se eu fizer um eco teste, certo? Salvei. Vocês vão ver que também é calcula. Ele vai entender a string. Então, realmente, eu não tenho um retorno. O único tipo de retorno que eu posso ter é assim. Lembra daquele comecinho nosso? Pois é, aí é como o pessoal também costuma resolver esse problema de não ter retorno. A gente acaba usando variáveis globais para armazenar coisas que são processadas e precisam ser retornadas por uma função, tá? É uma outra forma de resolver. Mas como eu já mostrei, não é uma boa prática e também não é tão necessário fazer desse jeito. Normalmente, quando você precisa desse tipo de coisa, atribuir uma variável ao retorno da função, você já cria variáveis para trabalhar com ela, variáveis locais, né? E depois exibe os resultados de alguma forma, tá? Então, não há necessidade de trabalhar com esses retornos. É uma limitação no Bash? É, mas tem solução. Não é a mesma solução de outras linguagens. E isso precisa ser entendido. Enfim, a última coisa que eu queria mostrar para vocês, essa aula realmente é uma variável, é uma aula mais curta, é que a gente tem como saber o nome da função que está sendo executada. Lembra que eu falei que a função, ela é, de certa forma, bem parecida com o script dentro do nosso script, mas não 100%, porque se eu fizer aqui, ó, eco cifrão zero, cifrão zero, se vocês estão lembrados, retorna o nome do script, certo? Muito bem, salvei, deixa eu executar a função, né? Porque sem chamar ela não vai ser executada, calcula, tá? Salvei de novo. Vamos limpar aqui, ó. O valor retornado é o nome do script. Era o que deveria ser retornado. Não é pelo fato de estar dentro do bloco da função que isso aqui mudou de significado para o Bash. Então, para retornar o nome da função, a gente usa uma variável do Bash, né, chamada funName, tá? Isso aqui, na verdade, é uma array, tá? Ou seja, uma matriz que armazena no índice zero o nome da função que está sendo executada no momento, tá certo? A partir do momento que a função deixa de ser executada ou antes dela ser executada, esse valor funName no índice zero simplesmente não existe, tá? Salvando aqui agora, eu vou mostrar para vocês, tá lá, o nome da função é calcula,
tá certo? Se eu escrevesse outro nome qualquer, seria o valor retornado. Mas é aquilo que eu já mostrei para vocês, né? Quando a gente trabalha com arrays e, em vez de colocar fazer referência a ela entre as chaves e sem o índice, em vez de fazer dessa forma, né, com chaves e índice, ele vai retornar. Se a variável for indexada e não associativa, né, se a variável for a indexada, ela vai retornar o valor do elemento zero, do elemento de índice zero. Então é basicamente a mesma coisa. Eu posso escrever daquele jeito anterior, deixa eu dar um Alt U aqui, eu posso escrever assim, ou simplesmente desse jeito, porque o resultado vai ser o mesmo. Mas o correto é fazer assim, tá? Porque é assim que a gente faz referência a array. E é até mais fácil porque de ler depois, porque todo mundo vai saber que isso aqui é uma array, que funk name é uma array, tá certo? Mas isso aqui funciona, vou mostrar para vocês, salvar, tá lá do mesmo jeito, tá certo? Então, gente, funções é isso mesmo, é muito simples. Toda dificuldade de funções não é sobre como usar funções, é o que você vai fazer dentro delas, é o que você vai construir dentro delas. Por isso que nas nossas aulas complementares nós vamos usar bastante as funções. Nós vamos ver todos esses conceitos que nós vimos nessas últimas 15 aulas, justamente aplicados na prática. Então, não considerem o curso encerrado aí ainda e fiquem de olho na próxima semana. Durante o lançamento dessas aulas complementares, nós vamos mostrar alguns exemplos, pelo menos serão pelo menos mais 4 vídeos, tá? Mostrando todos esses conceitos na prática, tá? Inclusive mostrando como é que eu chego à ideia do meu script, né? De onde que eu parto para começar um script, tá certo? Então, muito obrigado para você, principalmente a vocês que estão aqui desde a primeira aula. Que estão acompanhando esse trabalho, esse desenvolvimento dessa turma piloto. Esse trabalho é um trabalho ainda em construção. Enfim, fica aí o meu agradecimento para quem deu uma força para que esse trabalho começasse. Então, como eu não vou mais tocar nesse assunto, né, nas aulas complementares, fica desde já o meu agradecimento, meu grande abraço e até a próxima.